for the flap on the floor. What the pussy is in the mask for the flap on the floor. Ready, sabe, se vai andar. Hoje na polícia não tem ligar de lomba. Yamari, começo de muito, mano. Boa. Um podcast que chega para falar sobre experiência que eu tenho conhecimento. E para bem começo nos podcasts, me tem. Fala aquele nome, ele pode vir. Que é bom em inglês? Que lê em inglês que são? E Peaky. Peaky Burger. Peaky Burger. E que ligue. Chicken Burger. Fala. Para assim para a mãe. Ele disse uma simpulsa ali. Nossa, ele disse. Vamos, cheguei de boa. Será que ele mais pique nós? Cameraman. Toma aqui, cameraman. Cara, pega de boa. Que ele... Dá para o convidado. Cara, dá para o convidado, acho que ele... Dá para o convidado, não? Não convidado, não. Cara, eu vou... Então convidou, eu vou convidar ele, cara. Essa mão é para a minha festa. Não, não tem guarda-costas. Essa mão não. Não tem guarda-costas, mano. Meu mãe. Que ele... Você não confunde depois. Isso é só batata, rapaz. Não, os caras. Não, mano, e ali? Não, não. Controle ele, pô. Rapaz, não, não, não troca, não. Batata, não tem os hambúrgueres, não. Calma, eu vou morrer. É aquele que... E aquele? Água com batata, né? Aquele que me esquece um prato. Água com batata. Batata, então, com ele. Eu comi, pô. Tá aqui o maior sonho. Bro, me pode falar o meu sonhador, você. Muita sonha constante e entendi agradecer a Deus formas que a gente consegue realizar meus sonhos sempre, você tá? Mas hoje, por flow e depende se não por ele como sonho de alcançar coisas material ou lado espiritual, você tá entende? Fala de amor, por exemplo. Acho que o meu maior sonho hoje é manter equilíbrio. Mantém equilíbrio, continua a tua sonha com ambição, tem minha mãe feliz, está feliz, vocês entendem? Alcançam os objetivos lá do musical, para morrer, e música, ele está mantendo-me vivo, sabe? E salva a minha vida. E nesse momento, nem tem uns metas, para morrer, meus sonhos estão se ligar com metas. Metas a curto e a longo prazo. Então, uma meta agora ali que é algo que eu começo a trabalhar, que é a fundação. Minha fundação não, não é fundação, mas é que eu estava a pretensão, de forma que a ideia que nós estamos a criar. E minha agência de turismo que eu cria, ou seja, e continua a trabalhar, para o álbum alcança onde que nós estamos a projetar, e continua a prevenir jovens de consumo. E chove, tá? Então, nunca está para hoje. Se ontem não tinha entrado bom específico, mas hoje, então, hoje há chove coisas que está atraindo, que tem sonhos de alcança, sonho de ser feliz, você tá entendendo? Num relacionamento sério, que chove vez a minha faz, assim, aquele que estava último nele, então, não reconhece, minha faz. Então, por flow, nunca tem um sonho, bom flow, yeah. Aviador. Até para morrer. Muito de sonho. Yeah, para morrer, canto um saputo. Ainda curtiu a ser aviador, mas me gosta de ter medo de avião. Toda vez que ainda mundo anda a falar, hoje é da rei. Aí sempre, você morre. A minha sou muito avião, não está lá. A ideia é meter fundo, a ideia é meter a rebira. Juro. A minha sou minha. Minha sou minha. Antes ninguém entra, não, mas só levanta e fala, já está. Mano, precisa muito daquilo que usamos, aquele de gás, não sei, dentro daquilo que usamos, aquele. Está muito dentro. Depois, entrou aquele outro. Aquele batata de que ouro, que é drone. Batata de dentro. Puxa, ué. Tá. Falando um pouco que dia foi de fazer uma fundação. Que yeah. Fundação, ele me chamou a falar, é que eu sou, ué, para nós. É isso. Canto saíba de casa do Líria. Então lembra que alguém está entrando em contato comigo e falou como que pode mandar o dinheiro? Que é o atrativo. Terá vontade. Mas é vivo. Mas não consigo sempre falar com as pessoas. Olha, dia que não organiza, está sendo uma coisa controlada, você está entendendo? E é um plano de já tem seu tempo.
Repara, minha projeto nunca experimentar, que é um estilo de vida, para mim é mais que um projeto, um estilo de vida, apesar de meu maior beneficiário, para cada vez que eu falo de minha problema, eu estou criando mais responsabilidade, você está tomando, me dá espaço para uma volta, hoje estou tomando mil, você está é? E então você sempre está correndo atrás de parceiros. E com aquela fundação me está a ser virado para aquela. É uma fundação virada com reinserção social. Para modo, uma coisa que deixa muito a desejar no nosso país. Durante o tratamento, primeiro, tem que agradecer. Me pessoalmente, tem que agradecer Tendes El Shaddai, tem que agradecer Granja São Felipe, tem que agradecer CCAD, para modo, Comissão de Combate de Álcool e Outras Drogas. Você entende? Aquele que está atrás de Granja de São Felipe. Uhum. E na Granja, durante aquele tratamento, esta fala de reinserção social e se tem um projeto mesmo, alguns salientes a ser apoiado, outros está queixa e não acredita mesmo que está fazer melhor de isso, não tem mínimas dúvidas de que ela, mas tem mais de a ser feito. E cada um de nós não deve fazer a nossa parte. E minha única parte que estou hoje é assim, junto com a fundação, toca a pessoa sair de tratamento para ter um canal de tenta conseguir coisas. Você está entendendo? E aquela fundação, lá nele mesmo, tem psicólogos. Tem centros de saúde com psicólogos. Mas coisa, não me tem mais respostas. Você está entendendo? Não me tem mais respostas. Ideia é também ser algo ligado à música também, para modo de mim. E tenho ideia, né? Tem estúdios, tanto de gravação, captação de imagem. Para mim, olha, show rappers, está chegando a mim. Oi, eu não fazia um som. Não está entendendo mim, já não fazia aquela show. Tio, hoje não está fazendo para alguns, só que quem está fazendo, que está por contra para ele. Oi, se buchinho, tipo, fazer parte. Para mim, justo, alguém por aqui a gente. Tem pessoa que por isso aqui que gosta, mano. Um gajo tem que entender, entende, mas não deve trabalhar mais. Cresce, você está. Então, está recebendo os convites de malta que você começa. E encatate justo mata sonho do outro. Mas tem coisas que você está conseguindo fazer. E tem um processo para ser seguido. Mas nenhum de nós nunca creio com aquele processo. Nós não creio. Reventa. Você está. Então, entende, pessoal. Para mim, foi assim. Hoje, ainda entende aquele processo. E não só no processo, na falta de chuva de trabalho. Você está. Enquanto tem vira. Então, aquele estúdio é virado para dar malta as oportunidades. Você está entendendo? Para dar malta as oportunidades, ensina malta aquele processo. E tem uma coisa que ainda defende de show. Então, fala assim. Desculpando se alguém pode ficar contente. Se o crepe pega ladrão, qual chama a polícia? Chama ladrão. Mãe, ninguém disse que pega ladrão. Se vai consultar um ladrão, ele te mostrou uma coisa, pega ladrão. Você entende? E é a mesma coisa com o consumo de droga. O mestre psicólogo, o mestre, é meu hoje mestre, é necessário. O mestre sociedade. Vamos ver, é com coisa... E... Ele só, ele é que é separado. Sociedade desde empresários... Laborador de cabo, mas é tudo alguém. Você entende? Para mim, tem dependente e codependente. Você entende? Mas é tudo alguém para fazer alguma parte. Então, o que você defende? Mas, se não, para mim, é um alguém que... Meu último alguém para me pôr é um alguém que está no consumo dedo. Mas, meu primeiro, para me falar, não está errado. Mas, não está errado. Você entende? Ao mesmo tempo, a mim também, meu último alguém... Que a mim que te acredita, mas foco deve ser alguém que te vende. Até para uma hora que ela tem um governo e polícia que tem que trabalhar naquela. Foco deve ser com o ministro que ainda que chega lá. E até um passador, mesmo tempo. Para jurar ser filho para caralho. Você entende? Então, quando você trabalha na prevenção, você jura o governo guarda dinheiro que ele estava para tratamento. Aquele que está. Você está jura a sociedade, paz, para ter menos problema. E você salva mortes de que as maltas, suicídio, criminalidade e tudo que lá. E te ouve as pessoas que salva mais crer. Tanto na venda como no consumo.
alguns podem ser para Maria, cremar, a maioria está caindo em armadilha. Vocês entendem? E desigualdade social. Então, qual que é a ideia? A ideia é usa maltas que estão na recuperação. Usa, é uma palavra errada. Cria condições para maltas trabalhar. Até para a maioria da sociedade te estigmatiza. A mim hoje está ali a falar para a maioria. Ainda foi claro, ainda acredita no plano de Deus, na minha missão que então, de devolver para a sociedade. Mas só se tem tanto alguém que pode dar mais, só se tem que pôr pão na mesa, é mórigo. Imagina o que tem como, go, que está trabalhando, não usa, que te ajuda, ainda tem um vírus. Que lê alguns objetivos de fundação, que tem N outros que ainda não está trabalhando, e com fé na Deus, é também acontece já, não acredita, mas sim, da gente, mas sim, é necessário. Recentemente ele ouve sim, polifla, cenas de racismo. Yeah. O brother, Ivan, assim? Minha irmã. Então, e minha, minha mãe. Dentro de, digamos, você está jogando. Boa visão sobre o que aconteceu com ele. Vindo que eu fazia uma música que é. Afro-Gavardiano. Primeiro, acho que não tem que ter quebra com o que é racismo. Você entende? Racismo, ele é sistemático e econômico. Você entende? É muito mais profundo. Esse foi ignorante com Ivan. Ivan que mereceu aquela. Mas Ivan é forte, aquela está por mais cada vez. Ivan que enconche aquela que está por ele, que ele é brincadeira. Você entende? Ele lança mais de um ponto, essa era mais de um simate. Vocês entendem? Essa treina mas show para modo Ivan inconsciente diretamente já tem alguns anos e então, sempre curte essa forma de jogar. Ivan revoluciona basquete a nível de aquele show na Cabo Verde, show dentro de, se tem outro alguém, eu desculpo, se está errado alguém corrigiu, quem te lembra aquela. Então para mim é isso que eu consegui para Ivan, mas é show errado. E tinha o errado, mas até existe a ignorância. Chamou de preto, chamou de macaco, é ignorância. E falta de autoestima. Você entende? Mas que consegui mexer economicamente. Você entende? E... Cara, tem um gusto mais ou menos. Quando e na puto, infância mais ou menos, se eu gosto mais ou menos, um puro nome cueca. Yeah. Porque se chama cueca, mais ou menos, não está chata. E mim, ou quem chama um exemplo. Eu olho, mas quem chama, não está chata. Goku tá te mão, Goku tem que ser bom, é boa e manca gosta. Yeah. E se ignora mais ou menos, o tio manca coisa. Catafica. O acha que o racismo deve cometer da mesma forma? Ignora ou tem que ter a resposta à altura? Tem uma resposta, é nós que tem que ter dar. A nós, de hoje, não tem luta contra o racismo, mas na final do dia não te acaba com alimenta esse sistema econômico de novo. Você entende? E cabo com o racismo, será que é possível? Nunca sabe. Você entende? Nunca sabe. Tem um que não pode falar daquela para morrer. E tem a ver com o próximo, não com nós. E tem a ver com a educação. Pessoas que têm a ser racista. Um menino que tem um bebê racista. Que existe bebê racista? Bota pai um bebê de cor. Ali lá, se você pôr com um bebê verde, está brinca. Mas aquele mesmo bebê está criando ambientes diferentes, que um lado te defende X, que ele te defende Y, está que se cria, isso pode choque. Então é um problema muito mais profundo, e tem a ver com a educação, você entende? E nós, no começo, te suporta aquele que é de nós para não crescer. Pamori, será que Jay-Z é preto? Se cor é preto. Uhum. Mas vou te chamar Jay-Z de preto. Para o penso, é milionário. Você entende? Mas cara, lombo de chama. Você entende? Então, não acredita, mas não no debi começa a fazer com que nossa economia cresça. Pamori, a economia está na base de tudo que ele usa lá. Você entende? De certeza,
dependendo de Pamori, também se não vem um gel, botem um bola até ele e outros jogadores também, que nível econômico é alto, esta sofre aquela coisa lá. Uhum. Isso depende de de sociedade também. Isso depende de de sociedade, você está entendendo? E nós, tem uma coisa que o Supremo está defendendo, quem gosta de show, que é alguém que está fala de mal que judeus faz. Judeus entende, mas tem que crescer economicamente. Ou praticamente não é porque eu estou a falar disso. Mas nós, enquanto nos alimenta aquele outro sistema, repara, nós não estamos na Cabo Verde, África, para onde que nós visamos? Qual que é o sonho de um Cabo Verdeano? Europa. Europa com América. Você entende? Uhum. É errado? Não, para mim, de pessoas livres. É errado, sim, para mim, nunca estou a ir de nós. Você entende? Eu não gosto de chocolate suíço, mas cacau de Santo Domingo, nunca te lembrei dele, não. Ah, sai o cacau, é. Você entende? E, Cusé, em outra palavra, não nos atabem na intermediários. Você entende? Vou ter uma coisa na minha casa, mas eu estou comprando lá na Marco, que está comprando na minha casa. Então, eu não acredito, mamãe, tem que ser uma coisa. E nós trabalhamos na autoestima, nós temos orgulho de dizer que nós é, saber, mas também depende daquele outro lado. Então, é uma luta que não sabemos lutar, qual nunca sabe até que tempo, enquanto nunca entende quem que nós é, para não saber de onde que nós vem e para onde que nós cremos, entende? Então, ele é algo tão profundo de fala, você entende? E acho que é também muito além que linha ponto de vista. Talvez tenha alguém que tenha outros pontos de vista, você entende? Gá, deixa eu falar, mas tenho um produto na minha casa. Mas... Está comprando intermediário. Está comprando tipo... Tipo churrasco. Damasco. E quem sabe? Tipo, você vai ver se mais ou menos. E Suíça mais ou menos, está entrando Angola. Está comprando cacau? Está vai vender no cacau mais caro. Está pôr açúcar na cacau? Está vendendo mais caro. Açúcar barato? Galo, se de mim, tu faz uma música boa com e George. Não. Que fundo posso. Depois daquela música, vou continuar aquele meu projeto. Que no Itabuí estava a falar sobre... Acho que estava na prevenção. Quando é mais de criança, claro. Pessoas... É. E alguns de que as conversas vai ter um ódio... Vou levar o Jorge para dar esse feedback. Falar um pouco de aquela música e aquele fundo de poço. Eu vou ter uma abustiva no fundo de poço. Tem uma coisa que está chamada admite e aceita. Admite não levanta a mão. Aceita não está pôr na prática. Na crioulo, aceita e admite. Usa, entende? Mas na programa, quem faz... Aceita é pôr na prática, é viver. Às vezes não vou conseguir viver 100%, mas vou fazer tudo para sempre para conhecer o limite, para saber onde eu posso andar. Fundo de poço. Tem pessoas que acreditam que estão na borda. Mas não é que existe borda. Não lembrava nem o tratamento. Tinha um colega. Nós, maioria que sala, não tinha um casa. E de forma que forma não tinha um caso. Aquele colega até morava na rua, mas ele sabe um bocadinho mais grandioso. Ele se perguntou, é bom, eu costumo dormir na rua. Ele falou, não, eu costumo pai jogar gostar na parede. Jogar gostar. E o consumo da droga, durante o consumo, principalmente cocaína, ele deu grandiosidade. Por isso que você está falando de droga de alguém rico. Mas nós é que é rico, né? Porque a vida de maioria de nós é que é rico. Rico de outras coisas. De dinheiro, não acredito tão grande, a maioria de nós nunca é. E é ter uma grandiosidade. Não, a mim que chega fundo, não. A mim vai ter lá. O que é que está a fazer o conche do fundo de poço? É dia que vou fazer a história de vida. Agora, que existe dois e fundo de poço igual? Que existe dois recuperação igual? Você entende? Repara um poço que aqui botou hoje, nunca vou estou a fundo. O poço está de ouvir mal, de ouvir que tem nunca conheço fundo de um poço. Então, ele é uma lógica de punchline. Em cima que você na altura que está a cair.
Vocês entendem? Mim alcançam em fundo de poço. Em tratamento fazer um gel. Se calhar sem que fazer o tratamento, não sai nada. Minha coisa. E mim, mamãe, rouba mais. Que foi de abuso, não. Hoje não, te responsabiliza. Você entende? Um alguém que te perde essa sanidade para roubar o próximo. É fundo de poço, mano. Um alguém que te faz isso mais sofre, que te dorme noite. Um alguém que te perde o controle, que dinheiro que pega e que te mesmo pensa na cume. Te lembra uns tempos, durante uma campanha, que não só te ganhava um troco para lá, nem sabe, um mais feliz. Comprava um fato terno Adidas com um sumo laranja. Do resto, não cheira moco. Mas ainda é fundo de poço, mano. E hoje ainda pega vinho escuro, ainda pensa na comprar um pepino, minha mano. É sanidade. Ainda pensa na guarda 10 tons para amanhã ser a chuva, para não estar para outra coisa. Sanidade, vocês entendem? Então a mim chega no fundo de poço, mano. Me chega momentos que hoje não está morrendo, minha mano. E me perde o controle total. Se tu entras, tu sai para a paródia sexta-feira, outra volta segunda-feira, minha mano. É que é normal. Se calhar, se nunca fazer aquele tratamento, que não conseguia ir de rua, sem que esse pilar que não tem, não sabe ali que o meu discurso era diferente. Mas entende? E que era quem é que se funde de poço? Mim baila. Nunca tenho orgulho, mas também te agradeço a Deus para chegar lá para morrer. Fundo de poço é por ser mal. É um aprendizado para quem quer estar positivo dele. Mas a maioria que vai que volta, irmão. Ou um grande número. E aquela música, como é que foi trabalhar com o Jorge? Aquela música lá, no sábado, eu trabalhava na AM, Atlantic Music Expo. Foi um irmão falecido que não ia ficar brado, hein, irmão? Minha irmã, tinha uns camisolas que eu fazia antes de marca, cara. Uhum. Tinha uns camisolas, minha irmã vive nos Estados Unidos, família Chomang, bater de zin, tinha camisola dentro do carro, não tinha longa zin. Então, irmão falou assim: ah, vou de meu, mano, nós desonamos. Falei: eu não tenho de posse. Aí me esqueci, passa mais, ele é gordão. Então, só tu trabalhava na AM. Antes de participar na AM, sala de trabalhar com delegação, não só no telefone, que foi um Christopher Teflon, controla aquele, controla aquela. Então ele olhou naquela agitação. Naquele momento, para, não sabe me coelho. Não sabe me coelho. E bem no vídeo, ele falou assim: recair é fodido. Eu vira-se com o cara, eu mato. Mas você já era cair, mas eu nem quero dizer João. É ter raiva, você tem raiva por ter aquela atitude. Xinguiça de poço. Um fleiro no começo da coisa, numa casa. Enchendo a riba sanita, aquele note. Não escreve aquela música. E falei: Jorge, não tem nenhum som para mostrar. O Jorge falou: yeah, yeah, não tem todo interesse. Mostra, foi nesse estúdio lá na Portugal que mostrava aquele som. Não fiz aquele som desse aquele tempo, no Ben Capitel. Ali na. Foi na tempo. Era estúdio de Rob, que hoje é Raça Mão. Quer dizer, parte de Jorge, minha parte em Capitel. Na São Vicente, lá na Rai. Depois me tornei a refazer ali na Leromário, no canto do TV Nacional. E durante campos de Jorge, não dura o tempo, tá fala. Não foi o quê? Aquela música ali, ele é que pode ser uma música só. Não tem que ser bem mais grande que música, você está entendendo? E, cozé, lê bem a história de vida e alcance de Jorge. Jorge tem um alcance. Você está entendendo? E mistura dois. E tenta jurar pessoas. Você está entendendo? E foi o que não faz, que foi só um começo. Gosta de não ter plano sempre que Jorge está ali ou alguma coisa para não se te leva. Minha plano é para em outros artistas, sem ser featurings no estúdio, para não fazer featurings na salva vida. Muito bem comigo, aquele outro lugar, Hélio, não se marcaram para no bem.
Minha irmã Kumba não está sempre na estrutura, mas que não pode fazer a estratégia ali. A Tony fica também, não sei preparar. E um momento outro que tem um time para não fazer. E tudo artistas na final de dia. É que para uma malta se quer dar, malta se quer dar, mas malta tem essa agenda, que é justo. Esse um pedreiro tem essa agenda, tipo, um engenheiro tem essa agenda, músicos tem esse plano. Mas não deve incentivar malta a que as coisas lá. E de certeza malta estava certa. Vocês entendem? E aquela que acontece, e plano, é mesmo alguém mora ora assim, por exemplo, para não vai visitar uma escola, leva uma mensagem. Ele é importante. Vocês entendem? E não se está a fazer uma plantação. E se planta batata, que tem hipótese de maçã. É por ir de inglês, é que era doce para uma planta inglês. Você entende? Esse é aquele que acontece. E Jorge, um grande ser humano, um irmão. Seu love, seu respeito para mim. Jorge é mais grande que sua música. Eu estou com sentindo. Você entende? Não que outros alguém que é, que constura alguém. Mas a única é alguém que pode falar que é ele. Um gajo da Xinda gosta ali, é um visionário. Man. Você entende? Já. Normalmente, deixa eu ver as mãos primeiro, logo cedo para amanhã, ou não até tanto, estou mandando mensagem. Logo viu, bro. Você entende? Às vezes na inglês, às vezes na crioula. Mano, não está bom. Normalmente, eu estou fazendo tipo que as declarações são pessoas perto de boa, sabendo então, que nós que vamos ver de armas mesmo, tem receio, mesmo que a família, às vezes. Para fazer assim, mano, não está bom, você entende? Agora se chama aí para trás. Você está falando com um indivíduo que sua mãe está fazendo, mas nunca te lembrar parabéns a mim. Minha mãe está triste no aniversário. Minha dama, que hoje nunca está tão fixe, está exigindo choro, que escusa. A mim não tem aquele problema lá. Não está dá, mas meu um gajo que vem de cafla. Você está entendendo? Macho man. Hoje não está falando random people. Yo, love you, Kilut. Kumba, agora é love you, minha mano. Ainda foi meu primo. Love you. Sócio, não tem que treinar com as coisas lá. Ele é um exercício, man. Se botar mal, del flor enquanto é puro e cheiral. Homina gel enquanto é puro e cheiral. E tem que ser real. A mim não está jovem, não está jovem. Talvez alguém de fora por hoje em a zero, sabe? E não te entende, hein? Para o marido também ganhou um santo que está ali, no altar, onde está? Mas eu vivo com isso ainda. Ainda sou constante. E então, eu tenho zero. Sabe aquele que está na lista? Fuga, que negócio, ué, que barato. Eu falho. Você está entendendo? Então, ainda está random, ainda foi eu. Chamando. Minha tia. Eu moro, minha tia. Eu queria falar uma coisa especial. I love you. Não está mal mesmo. Qual que é o problema de falar I love you? Qual que é o problema de falar amigo I love you? A mim não está garantindo, sabe? Mas eu love you, love you, love you. Mas eu não sei, love you, também love you. Você está entendendo? Então, é algo que não está job e trabalha hoje em dia e amanhã próximo, só que também não tem barreiras. Você está entendendo? Não tem momento que não está manda também palavrões, tem momento que não está... E quem está falha com algum comportamento, tem momentos que nunca te corresponde para morrer. É tão complicado, principalmente em rede social, minha mano. E tem pessoas que confundem. E tem momentos que tem que saber falar não. Tem momento e bobo tem que ouvir, prender, ouvir não. Nós tudo no mês, tem irmão. Nós tudo. Bota aí na. Uma empresa tamanho e tem que outra empresa mais tamanho. Para mais botão, tem quem tem mais que bom. Para menos botão, tem quem. Budesto pode ser tchau para aquele gajo para a direita. E o mil pó pode ser pouco para aquele outro gajo. Agora, nunca uma coisa, nunca acabou por ninguém contra a parede para boa satisfação. Na arte de guerra, está falando, dá alguém uma saída. Prendê-lo, mas mostrando-me por ir para o papel. Bota apanha um gato, bota ficha lento com a tua parede, bota guerra com o leão. Bota matar-me, bota guerra com o leão.
Porque tem um outro saída. O único é que é defende. Vocês entendem? E então vai para nós um ponto que não estou a Ricky Ross hoje de outra fala. Para mim, ainda creio é mais grande que música do que as coisas à volta. Eu falei, tem um amigo que dado 4 vidas na cadeia, ok? Me pergunta-lhe se... Ou está falando 4 vidas para quem que eu conheci? 4 vidas é 400 anos, queria. Uhum. Um vira é 100. Aquele outro é mais 100. Eu estava a picar recursos, eu trouxe 100, eu vivo 300 anos. Uhum. Portanto, é barreiras para pouca coisa. E a forma nunca ainda mais que existe de... Então, eu falei, me pergunta, brother, se irmão, big bro, se eu pudesse mudar alguma coisa na minha vida, que eu arrependo, que eu falei, não te deixar certas coisas, boy. Deixa eu ver se tem coisas que não pode deixar, boy. É que ele é um fino, ele é inteligente. Tem hora que tem que dar passo para trás, mas, no momento, eu nunca sabia se si. A situação é no momento que tu conheces. You gotta give it a pass. Vocês entendem? Então, a mim hoje ainda tenta viver para aquela... Se calhar não cresça mais na de mim, vocês entendem? Exatamente. Gá, e põe um caixinha de pergunta, mas mesmo, se eu pergunta... Cá não estou móvel, amava juntar a joia com a tem uma pergunta que, a primeira pergunta falou assim, foi a Gá para falha de... E sexta dia, na Merca. Yeah. E cozemos mesmo que passa... Que tive tu na mesmo para... Yeah, claro. Para Cabo Verde. Agora sim, a minha vida é um livro aberto. Estados Unidos, assim, canto sabe, rapazinho? Quanto ano que vem? Bem grande, mano. Bem grande? Sim, bem depois de 10. O último está a fazer 12º, bem para 12º. A mim canto sabe, rapazinho, me com um amigo de meu, nós planejamos ser bandido. Por isso estou aqui só falar-me de sonhos. Uhum. A mim, tu é sonhos. A mim, realiza aquele sonho lá. Só que cada sonho que eu realizo tem uma consequência. E tem vários tipos de bandido. Tem um bandidinho, tem um bandidão. Tem um. Minta flamear a crash dummy. Nunca estou indo nem como. Para morrer. Nunca teve. E graças a Deus foi aquela. Acabei mais profundo. Estados Unidos. Minha mãe pomba em férias. Me inferno, nunca volta. Para onde tinha tchau rebeldia dentro de mim. E era um sonho. Me ainda lembro aquela semana em Cadrume. Ainda lembro, antes de me bem, ainda fazia minha mãe tudo que as promessas falsas. Prometi mundo de fundo, fazia conta. Canto que ganhar para. A minha ateliê, tanto tempo, minha mãe na caro. Bidon. Canto bem. Tenho que agradecer minhas tias. Tia Nandinha, tia Mili. Estudo de uma assistência. Minha primo Levinho. Filho Calamani, meu primo, meu irmão, deu um code. Primeiro, estando na casa de minha tia, em Jeremiah Burke High School, que é um liceu, trabalho na KFC como part-time, 3 horas, 4 horas de trabalho. Mas também, tinha vontade de sair no mundo. Sair no mundo. Esta foi na América, que botaram por mim, que botaram por mim, sair de casa. Minha tia... Sempre tenta ajudar. Minha mãe sempre tenta suportar. Minha pai é meio com alguém que teve suporte. Você também não te responsabiliza para minhas atos hoje. Minha, aquele alguém, é para morrer, família, aquele, não. Minha família hoje ainda faz, I love you e obrigado. Te hoje, aquela coisa, te hoje ainda manda a mensagem, obrigado para aquele momento. Não tem que ser grato a ela. Então, naquele processo que você acontece, tinha uma rua que tinha uns gangues. Não era grandes amigos, não fica tanta coisa. Só que me tem documento. Vocês entendem? Me encarei lá. Roubos. Venda de estupefaciente. Mas eu nunca fui traficante. É raro traficante, não. E depois longuiça na pescoço de gato. Ainda tentava fazer algumas coisas erradas. Eu tentava fazer parte daquela sociedade. Be the man. Que era um paranoia. Você entende? Hoje eu entendo que era um paranoia. Mas era necessário, era um processo. Vai para cadê? Vai melhor, vai bem? Vai para alguns... fazia alguns tempo, pouco. Uma esquadra de show.
Pô, mano, América está esquadra rápido, se caçar no caminho direto. E me engaçar no caminho direto. E, mas é que era o tempo, me dura tanto lá. Mas aquele tempo era uma que era muito. Era. Era fast life, intenso. Bem, tem um mês e tal preso. No negócio com o sistema, eu te chamaram Valentine Departure. Minha mãe compra passagem e volta. Aquilo é que foi coisa que passa comigo. Entre muitos outros detalhes, você entende? E não estou fazendo tchau freestyle. Tchau. Hoje, a mim sabe freestyle. Freestyle é uma coisa de treinar. Freestyle, tem alguém que tem ela natural, mas é coisas que tu capta. Hoje ainda prefiro mais escrita, mas freestyle é uma coisa que se eu falar um outro mês, não dava treino, não. Você entende? A mim estou olhando assim. E captava um som só. Primeiro som que capta no estúdio, me lembra Silvino, irmão de Yamano Menito, irmão de Claudina, de Samira, Silvino, um saíba de cada dia, e fala, se fica na caminho fixe, ainda gravou um mixtape. Não vai aquele noite, me coloco o filintro, meu irmão, filintro com sua família em casa, que acolhendo. Ele ainda vai abafar, assim, ainda vai sorrir de almoço, ainda vai fazer mau papel. Mas está abrindo a minha porta com o coração, filho, entra em irmão. Não grava aquele som, a nível musical foi aquela. E empreende uma coisa que te hoje te ajuda. Que é algum conhecimento em inglês. Fazendo também, entende... que rappers que não ouvem o nome, tchau seletivo, não ouvem. Apesar de hoje, não ouvi rap, mas não ouvi mais outros estilos, mais calmo, dependendo do momento, nunca te levanta, ouvi rap. Nunca te badeta por rap, não sei quem você escreve alguma coisa assim. Você tá, e merca dentro das coisas lá. E merca fazendo entender uma coisa, boy. Nunca pude falar, mas nunca mais, nunca te imigra, nunca sei onde que a oportunidade está. Mas, mano, é que onde que está? É mó que está. Agarrado no Japão, é agarrado. É que o único que está. É mó que está. Que ela pode escrever. Agarrado no Japão. Sim. Então, um puri fazer ali na Cava Verde, mano. Você não tem um puri fazer aí. Então, estou na volta para conseguir falar na começo. Não tinha foco, tudo. É uma armadilha, mas também... E falta de oportunidade, hein, mano. Porque tem mesmo oportunidade ali que tem nos Estados Unidos a nível de trabalho. Porque pode comparar a nível de vencimento. E te depende de qual que é o objetivo de cada pessoa. Você tem pessoas que crescem na paz, que crescem levantar uma marca, uma qualidade de vida. Mas tem pessoas que crescem a nível material, que crescem trabalho. É que é a mesma realidade. Você entende? A nível de saúde, hospital, tem muita variante. Nunca pode bem negar a verdade. Você entende? Factos, números, você fala, numbers don't lie. Você entende? Mas, a mim hoje, não acredito, mas ali na minha terra, me é capaz. Nunca sabia amanhã. Nunca pode chão. Yes, sir. Isaías Forte Farrepi. Surge para liberta, para luta, para causa nobre. Mas para mó que na civi, hoje tem rap, está usa de droga. Ou seja, na civi rap, que você consegue desassociar de droga. Estou nada muito bom, grande de vista. De que é mais ativo. Garra. O que você acha de se comentar? Primeiro, não te agradeço a isso. Por conhecimento. Esse mano que está fazendo rap é pessoas têm qualidade, têm defeito. Não é todo o estilo que existe lá, sabe? Eu tenho um mundo onde que, infelizmente, negativismo está predomina, né? Não fazer matemática, canto bar que eu conheço. Ave Maria. Canto biblioteca que conhece? Levas, é um... Só se bobo tem um balanço extremamente desequilibrado. Você entende? Não está bem muito mais fundo.
botei um país que tem percentagem, que é a minha percentagem na cabeça, 90% de famílias é monoparental. Normalmente sem pai, alguns sem mãe. Eu estou tornando a volta para a plantação. Se não planta batata, é que era maçã. E se for inglês, é que era doce. Você está entendendo? E tem um país extremamente machista. Extremamente machista. Nos homens calverdianos, nunca me este de uma mulher, não me este de uma mamã. Para ensinar, não há mãe, mano. Que tudo. Tudo alguém que tenta naquele sexto. Uhum. Nem em cima daquele coisa de monoparental, que tudo. Com as famílias com base. Você está entendendo? E álcool na Cabo Verde. É fixe. Alguém está nas 7 dias? Eu estou comemorando com álcool. Alguém não está morrendo 7 dias? Não estou tornando choro com álcool. Vai, álcool. Festival, álcool. Vou dar visita a casa de alguém com fome. O que é que tem que ir ao comida? Eu tenho que ir nessa experiência. Mas era o álcool também, que tem que ir ao álcool. É culturalmente fixe. Agora, o que é que eu creio para o menino ser? E tudo isso... Está bem na plantação, manito? Ele é uma plantação. É uma coisa de long term que você acontece. Você está entendendo? Então, ele também reproduz. E ele tem efeito na tudo coisa. E tem efeito também na música rap. Você entende? A nós é um país... A nós é o World Trade Center. Nós que é o World Trade Center. Uhum. World Trade Center é aquela Nova York, é Cabo Verde, dentro do meio do Atlântico. Tudo com relação. Você entende? Não tem teu influências estrangeiras. Não tem mais calverdiano fora de aqui dentro. Qualquer um de nós não tem familiares e amigos sem manha em qualquer cor do mundo. Você entende? É, a influência estrangeira é também um lado positivo e um lado negativo. E te ouves jovens que te fazem rap e que é fã de rap, eu tenho que a referência do rap americano. Que te ouve esta fala de violência. E a maioria tem um ídolo que está entendendo o que você está falando. Muito está. E muito está utiliza Google para aquela. Então, aquela imagem está mostrando o lado negativo. Ainda lembro um tempo nos Estados Unidos, minha prima de Amola está falando, olha, que rap que você está ouvindo, você está tornando o show violento. Está falando, não, hoje a gente entende aquela coisa ali. A boa coisa é que você consome. Desde comida, desde músicas, desde tipos de conversa. E depois eu vou também reproduzir. Vocês entendem? Agora, é correto? Não. E, mas quem é que está cantando coisa que você acredita? E Isaías tem razão na coisa que você está falando lá. Mas é que tudo alguém que tenta dentro daquele caixa. E vou ter uma outra coisa. Eu gosto ali. Polêmica e negativismo te viraliza e te cobre coisas positivas. E te acaba com a três juventude e vela. Normalmente, pessoas sem pilar, um casa sem base, sem pilar, para fazer riba da areia, qualquer vento está sopra ele, que ele outro com pilar. E por isso cura na tempestade, mas alguns purifica de pé. Mas pilar é mais difícil, ele toma mais tempo. Para trabalho, ele toma paciência, aquele coisa de processo. Pessoas querem um mundo elevador, man. Pessoas têm um sonho que realiza hoje. Natural. Que é progresso, que é trabalho. Você está entendendo? Então, eu estou refletindo na tudo. Eu estou refletindo na rap, sim. E te influencia negativo, sim. Música, rap, qualquer um, ele é um espada de dois gomos. Você está entendendo? E a mesma coisa que acontece com o Funaná, man. I'm sorry. Funaná, a bundalização do Funaná. Você quer ter bundalização. Você quer ter Joana, né? Ter a bola de tal forma que o Fiorentino que tem um clipe. Então, Funaná é música de revolução em Cubatuco. Isso que existe mais. Nós de rap, nós que é Funaná Cubatuco de colonização. Nós que é revolução. Caturo alguém. Você está entendendo? Nós que se te educa riba de beat. Muito talvez nunca sabes nesse mente viver 100%. Mas a mensagem está lá. Mas ainda nós que é estigmatizado. Rap ainda
mesmo nível de cachê na, na festivais, não tem uma luta constante e está faltando que houvesse a união entre nós. Você está entendendo? Está lembrando a fala com um de nossos colegas, que não acredita nele, não está entendendo ele também. Eu falei, oh, mano, tenta criar um movimento. Ele falou, nós é que amigo. Mas, brother, advogados é que amigo, mas tem ordem de advogados. Está em guerra na parla, lá na Cor de Justiça. Enquanto nunca entende e cria um núcleo, você está entendendo? Nunca tem chance. E não está tá movimento, está mal caranguejo. John está subindo, você está ali, tchap! Você está entendendo? E nunca está perdendo nada se tudo alguém ganha. Nem nunca está ganhando nada se tudo alguém perde. E não está acreditando, mas não está chegando lá no momento certo. Mas falta no chão. E nunca está saindo daquela caixa lá. Para morrer. Se, Jay-Z fala, se um alguém que consiga, ninguém que consiga. Exatamente. Cara, gosto muito de rap que tem. Olha. Coisas de advogado. Mas vai. Ordem dos advogados. Pescador tem associação de pescador. Tem de peixeira. Tem vários. Mas gosto que lembra de rap. Tinha, rapaz. E quilombo, cumba com rapazes que criava. Tinha festival de hip hop. E houve tchau decepção. Rap é uma música tchau competitivo. Você entende? Que é natural. Para morrer que está acontecendo em outra escola. Morre aquilo hoje. Mas a não nunca se fazer um enquadramento com a nossa verdade. A boa. Toque boi um rap num país onde o salário mínimo é 700 pau por hora. Essa realidade é diferente. Você entende? E talvez está muito mais. Mas toque bem num país mora de nós, não está rap beef. Me dá uma bife, ó. Me duro na bife com ovo, com batata, com arroz branco. Você tá entendendo? E é que é nossa verdade, man. É que é nossa verdade. Nos nível de desemprego, vou ter 51% de país desempregado. Última vez que lê census. Você tá entendendo? Nossa prioridade é outro. Você e botei um cidade em cima de nós que você tem aquele boom de violência lá fora de comum. Não tem tanto assuntos de fala, mas também, ei, que pode julga João para ser forma de pensa. Não tem que ter empatia e põe na seu lugar, não dando para sem julga, mas também sem dar palmo. Você tá entendendo? Ah, e eu queria dizer, Gomes, pergunta, qual que é o maior momento mais alto na minha carreira musical? Ainda que chega. Ainda que chega? E seria qual? Mano, a mim também não está bado. A mim ainda pensa. Você não tem, ainda acredita. Mas na Cabo Verde, que é que está bado, acho que acabei. Não, não acredita, mas falta um show de trabalho. Está faltando um show de trabalho. A mim está... Meu momento mais alto para mim, mano, de hoje, só se eu estou aqui com aqueles meninos, uns palcos sem cachê, há tempos ali, dois meninos com sala, lá no interior, lá dentro de uns horta, uma criança, aquele zona, uma linha zona, negócio. Puto, está repa som de garalomba. Fica aquele puto vendo na minha falando assim: não tem que te educa a sociedade. Ué. Pois eu estou falando de fundo de 10 anos. Como que carapião? Carapião, amor, mas ele só subiu palco indo comigo. Que ele é gigante. Não estou entendendo? Bro, para boa, um gajo está conseguindo planta, aquela mão conseguir planta, aquela não. No sociedade onde que tudo que o outro te pensa é diferente. Você está entendendo? Onde que hoje tem um estilo que drill, que ele é atrativo, me dá gosto daquele style. Você está entendendo? Aquele style é nice. Mas que eu vejo mensagem que está nele, é que é tão saudável. Que tudo, para tem uns que é direito. Você está entendendo? E direito é tchau relativo. Então depende de perspectiva e de coisa que você tem vive. Você está entendendo? Porque aquele mole sim ali, marco tu é ali, eu boto ele, mas tudo só é mó. Você está entendendo? E tudo depende de perspectiva. Tem alguém que te acredita naquela. Me teve momentos que acredita naquela. Você está aqui. Jay. Só mentiram-se. Jay piteu na mesa. Responsabilidade pagado. Você está entendendo? Mas carequinha com essa história. Carequinha com essa
e ainda torna a volta a empatia, que é a coisa mais difícil que tem para um calça o sapato, sabe? Para levar o tênis, sapa, chule, unha, pitine. Você vê sapato, você clacou no pé. Está a doer dedo. Mas você tem carneiro, mas vai te curva que está a panda, você está entendendo? Então é... É tchau. É uma coisa que não tem que estar nessa análise, não tem que estar de chile de baixo. E analisar. Mas também tinha mal para ser nome. Você entende? Errado, certo é certo. E me tinha esse momento ali, um body flow, que é os maiores momentos de minha carreira. E hoje a música na boca de menino. Claro, me feliz para Calvary Music Award. Me feliz para ensinar uns festivais grandes. Me feliz para cada abraço que eu recebi na rua, para cada mensagem. Me grato. Me tchau, às vezes, alguém da família, bufando, da minha família. Não creio para ser assim, claro que você está entendendo. Obrigado, mas a outra coisa tem, dope, você está entendendo. E sabe, que tem nada, mas sabe que aquilo. Mas eu, meninos, esse é puro, esse menino. Alguém grande está contando mentira, mas nem que está curtiu. Você está entendendo. E... Que tudo alguém grande, mas estou mito e tchau coisa, às vezes para que machucar. Uhum. Mas menino não. Menino se que curtiu, esquece. Mas você flow também. E o meu maior momento é que ela ia amar. Que as crianças, tudo que eu que me banho, tomo uma love de criança, que ele é dope. Uhum. Que ele é alimento para espírito, sabe? Ok. E Abner Gonçalves foi homem forte e de grande sabedoria. Não tenho vontade de assistir um palestra de boa. Abraço, irmão. Boi um exemplo. Deus cubo. Abre alguns sabes. Primeiro, nunca te considero palestra. Não te agradeço, irmão. Obrigado. Não te acredito, mas hoje a minha maior fortaleza é com a minha fraqueza. Sabe de quem pode andar. Dar um exemplo. Se aquele jogo de basquete lindo adora, minha mano, tão, much love. Tinha um lá que não estava cansado. Não sabia a cama, assim, pensou aí. O cara, um dia eu falei, ele é calma, estou aí. Nunca estou aí. Coisa que ele mostrou. Hoje, não acredito na prevenção. Tem um senhor lá na Boa Vista, um senhor lá na baraca, que tem que conversar com aquele senhor chama Palo. Ele foi, deu uma morsagem. Ele vão ser casa, ele mostra um ser casa. Queria ser riqueza, se simplicidade ser riqueza. Ainda fica até pensando, será que menino se leva a minha casa? Pô, mas eu vejo ainda tentou aquele coisa lá, será que menino tem aquele comportamento lá? Não quer prender. Então, este constantano, este novo, rico, belente, basofo, me falou, qual que é o segredo, Paulo? Ele falou, guarda a cabeça. Paulo, guarda essa pessoa, bro. Por isso que eu podia ir depois. Cérebro, falei, não, tem que ser o cérebro, mano. Isso é uma galinha. Mó galo. Mó galo. Uma galinha é feia. Guarda. Então, só para usar, me considero como um encontro de reflexão. Onde que me aprende e leva a minha experiência. Para que tem um caos que você entra, que você sair igual. A minha pode sair de ali igual. Não lembro. Então, o bicho, o rapaz está falando, Jay-Z, porque ele fala. Jay-Z fala, uma gaja fala assim, a boa, então, boca está igual. Eu falei, a minha trabalha tudo que ele tem, o bicho fica igual. Foi claro que não sei igual. Você entende? Agora, pessoas que estão de jogo diferente. Problemas são lemos. Tem uma que não rafa. Hoje ali, hoje aquele outro. Depende da perspectiva. E qual que é a melhor forma de superar a droga? Patrick Lopes. Droga, consumo. Primeiro é admitir. Tem que ter admitir, mas tem um problema. Se você conseguir, bolso. Cada pessoa é uma pessoa, cada caso é um caso. Me conheço pessoas que dizem países. Me tem um tio que fala assim, para, baby, para. E fala que tem problema. Ele é um gajo que ele só.
Mas não tive que fazer tratamento. Minha missão que você conseguiu. Você entende? Então, maior forma, e dependendo de pessoa, e entende onde que você está. Se você conseguir, você só vou pedir ajuda. Mas você tem que fazer parte. Você tem que crer. Crer é luta. E você tem que abrir mão de coisas que você gosta para fazer coisas que é bom. Me gosta de mandar tudo coisa da pro Ari. Chama bem. Você consegue que alguém que tem um problema de droga. Aí ele no final de dieta cripetará um beijo, uma pita manche sem nenhum nigga esse problema. Então. Que é verdade. É para pôr e compor ele sim, para pegar fazer mal na saúde e amanhã o banco está garado. A outra existe. Mas pôr um beijo que eu vou levar assim, como é que eu quero? E eu sabia que era que sonho de um adito que não está flagrado. Panha aquele primeiro raio que existe, aquele, mas... Aquele flash. Flash tem a ver com fumo de pedra. Uhum. Cada um tem um efeito. Você está falando tá, tá, um flash, pedra está aqui dando um fumo, tem um flash que trouxe segundo. Você está entendendo que... E pronto, minha pedra nunca foi em cena e eu costumo... Fuma pedra na padinha, que é coquetel, mas nunca, nem aquela que foi em assado. Arroz com mojo. Arroz com mojo. Arroz com mojo. Ele é arroz com burro. Então, mas nunca foi em assado. A minha cena foi cocaína. Me teve um amor para cocaína, para branca, para cabelo fino, uma cor de chamal, que é inexplicável, mano. Um gajo. E hoje eu costumo passar comigo um cena ali nessa fim. Deixa-me contar. Eu aquele cena nessa fim, alguém com eu costuma bater no tarinho, vi? É que assim, é que assim, é que assim, o cena zero hora, meu primo que estava lá, ninguém quebrou o mão, era a virou segundo, fazia uma conta, é, mil pó, dois quina, que não tem mil pó, de bebê, de meia, anda, dá, pô, bem, chegam, com o cobrado na janela, por aí, para morrer, isso, cocaína, para alguém que tem um problema dele, você vai muito falar assim, cocaína, cocota dele. Boriga está... Juro, mano, vai falar. E aquele maior nóia que tem, não sei se sem ansiedade, explica, acho que é ansiedade. Uhum. É ansiedade. Então, com curar na janela, cal, cal, boriga não. Vai aquele mal. Onde? Então, uma erocena, anda te lá entre a casa, um brrrr, sei como assim, foi como? Você me passou, fiquei me afronto. Você entende? Eu é que até tem que sair. A boca, deu mole, me sepa, me guarda, me número 12 na minha. Engata, bota. Engata não. Claro que não, mas se me afronta, bota. Só que eu afronto, vamos ao consumo. Você entende? Já não passa em mim naquela situação nenhuma. Já não costuma puxar e cantar, abrir a porta. É para puxar e mostrar. Cantar, puxar e aquela que tinha, aquela hora que aquele chave. Mas como um bocado de abre. Você diz, calça tudo, comendo, com mosca. Você diz que ele falou, é no meu doce da vaga, assim, é mó que tem GPS. A ruta por cima de casa, terrapica, terrapica. Muito bonzinho. Agora eu estou xingando você. Não, é que amor, ele tem GPS. É ansiedade, você está. Então, é tá. E uma coisa que eu não costumo passar, e ninguém dá vergonha dele. Até lembro um gajo que não mora junto, que tem direito a usar esse nome. E canta o muro em vira agora. E conta a rapaz lá na minha zona, e fala assim, lá no São Felipe, rapaz, onde você está contando a rapaz que a história não tem? Rapaz, vou querer que conta, mas eu costumo número 12 na casa, vê, a boca conta em 11 mil que fica com o boxer. Não, não, coisa. Verde jogo! Só você tanto coisa naquele fundo de poço lá, era aqui. Nossa! Oh, eu não costumo ver um caso bom de mim com a Aurora. Brother, chorar, não tiram-se! Shhh! Acabei eu não. Não, me
eu esqueci, mas tem coisas que eu estou aborta. Há tempo ali que você está falando que eu trabalho com a famosa. Eu te lembro que há tempo que eu não faço. Ele falou, te lembra, ele vamos. Então, e Cirerons também está defendendo, vocês entendem? E justo, é justo. E pronto, de aça e uma minha que está fazendo aquilo lá. E você via aquele um canal no YouTube? Yeah. Essa pergunta, o que motivou a sair do mundo de droga? Primeiro, eu não acredito em Deus. Não acredito em Deus. Não acredito em tudo. Olha, são agora sim. Minha maior letra para mim é uma música que me fez, que também vem em álbum, que chama Venci Aborto. Não tinha um show, letra fala, já passava fim de semana, letra fala. Já encarou a minha bolsa, bem foi a manhã, sete ou seis, eu passo 3 dias fora. Ele falou, é, Deus falou para me contar um curso. Foi eu? Ok, Deus é fixe. Minha mãe falou assim, aquela história de bovira nunca contava, boa, eu não sei me contou hoje. Canto no sábado grávida, de boa, minha meu pai nunca tinha condições econômicas. Não abortou o bocacê. E falou, hoje eu te entendi, para mim que me quebra ciclos. Para mim quebra ciclos. Te hoje quebra muito ciclo da minha família. Para mim que você não consumo, você cai com tudo a família. Para mim que você não recuperação, você benção, tudo volta. Tem uma coisa na música que você fala, coisa que toca, te vira ouro. É que é ouro de coisa, não, você entende? É bênçãos. É felicidade. Então, canto minha mãe conta aquela coisa lá. Ninguém entende. Para mim, que. Então, não acredito que era tudo um plano de Deus. Se eu reparo, tudo homens de história, desde Malcolm X, esteve uma história para trás. Vocês entendem? E outra coisa é alegria na rosto de minha mãe. Chega um momento que eu poderia olhar a coisa que eu estou a fazer. Velho. Outro. E alcançam os objetivos. Mas nada que está conseguindo. Cadê? Nada que dará certo. Se manda fogo, se quiser que não toca, deve ir ouro, não quiser que não toca, deve ir a caca. Sério? Grande fã, mano. Nada que está batendo, boi. Muita acredita, mano, tem Deus, o diabo dentro de nós, é nós que está fora dele. Se você deixa gajo, está poder é de boa. Está poder para uma coisa que se aconteceu, que era normal. É que era, boi. Só se nada que te bate. Uns tempos, você dizer que era meu sonho. Um conta Eldon, ele, Eldon de seleção. Cabo Verde, bacana. Que ele é um magolo de Eldon. Um samorário na casa de um amigo também, que tem direito a ser nome social, que não estava lá. Missou, esse sei, não sei lá, tu é Joe, te festeja com grafinha, te pama a comer, com a grafinha que acaba. Canto de jogo cá, ou seja, jogo é cá, vai acabar de ganhar. Creio que tem o Ruti essa mãe, o fovaro que está a Ruti. Que está curtindo, bro. Enchendo arriba de aquele parede, assim, né, na São Felipe. Eu falei, Deus, a minha sonho. Naquele tempo, eu falei, a minha sonho. É um dia domingo, para ter um carro, para ter... Ah, quebra a canela, fosse. Vocês entendem? E Deus é bom, Deus dá ele. Vocês entendem? Hoje ainda consigo fazer algumas coisas que não sonho. Por isso que canto fazendo de sonho. A mim que está bloqueando só numa coisa. Que ele é um muito que sonho. É, a mim está sonhando sem mais. Mas hoje, e se foi uma coisa que não gostei de falar, véi. Sonhos que te realiza na sono. E de boa para realiza. Você está na sono? Não. De vez em quando, um jongo. Jongo, mas é ruim, né? É. Sonho tem que estar... Esse objetivo está planejado, mas... Para chegar a meta, tem que ter um trabalho. Vocês entendem? Eu tenho um exemplo que tem nada a ver... Messi Cristiano Ronaldo tem um bom nato, tem que ter outro trabalho. Vocês entendem? Mas mesmo um bom nato, Messi, tem um trabalho. Vocês entendem? Então, a mim também acredita naquela coisa lá. E madrugada, você escreve, você trabalha, está ralo, duro. Vocês entendem? E a mim acredita num salário e não num emprego. Vocês entendem? E
Para morrer na Cabo Verde, não querer emprego, mas não querer trabalho. I'm sorry, que ali. Você está entendendo? Então, é naquele sentido lá, você. E não acredita no trabalho, não corre atrás, não faz para acontecer. Não faz para acontecer sempre e toda hora. E canto minha mãe conta aquele sonho, aquele verdade lá, é fazer entender. Para modo que me deve corre atrás. Você sabe que hora que eu quero trabalhar? Toco a fazer coisas que eu gosto. Para ganhar agora. E eles ensinaram tudo a Maria. Dinheiro é fixe, que tem nada raro contra dinheiro. Tudo alguém. Mas tem uma diferença entre ambicioso e ganancioso. Ambicioso está corre atrás, está fazendo para acontecer. Ganancioso te pisa no outro para conseguir. Você não entende? Então, ambicioso e ganancioso. Tem diferença entre ambicioso com ambicioso com ganancioso tem quilômetros de distância. Só se não deve sonhar. É que tem nada raro que tem cacau. Mas em areia. Cacau. Mas em areia. Maior cacau e tempo. Não te tem vida inteira, te acorda atrás de dinheiro para não pagar o hospital. E equilíbrio. A minha hoje está de equilíbrio, tchau. Equilíbrio emocional. Equilíbrio físico. Financeiro. Financeiro, sem finanças, só furir e mal pago. Você entende? Apesar de pronto, não consegue lidar em nosso país. Você entende? Então, não tem que prender popa. Que você entende? Graças a Deus. Nunca quer abrir. Não sou suficiente, Marcos. Vai abrir garrafas. E bareta na John da Cruz. E. É aquilo, amém. Próximo som. É para quando? Já. Para onde? Ideia. Eu sou um pouco. Me que o Tony fica. Ideia é. Ideia é para 5 de julho ali. Não está cá, mas é já no início de julho. Ideia é 5, não deve comunicar já. Terça-feira não tenho certeza se é 5. Vai ter um som aqui no Noga? Não tenho plano. Vamos aqui no. Com Beto Dias. Pai, Beto, não tem. Minha fã de Beto. Então, Gil? Yeah, Gil está no álbum. Som que está com o álbum e amigo Gil. Fudido. Fudido. Aqui que tem César com o Bar, né? Yeah, esse que tem um estar a responder mensagem. Seu Gaita. Não tem um projeto. Nunca não pega, mano, não tem um projeto. Edwino, te respeito, Bino, Matrix, minha mano. A Guga, junto alguém que suporta durante todo o tempo. E sempre esteve lá. E pronto, Ferro Gaita e minha time também. A minha destino de Ferro Gaita. Isaías Forte, mais ou menos, Gada Lomba hoje é um desenho, inspiração e referência. Bro, ele é o famo. Família, família. Família? Yeah. Conselho, família. Bruno Moreira, morreu sempre. Tá, Cabral pergunta, como é que está sentindo horas que consegui realizar algo no meu projeto para ajudar pessoas visuais? Sás, é um sentimento que eu quero saber explicar. Primeiro, não tenta que alimenta minha ego, mas não jura ninguém. Para as pessoas, só ele que pode jurar essa cabeça. Mim pode mostrar o caminho, mas o sapato nunca pode calça, nem anda com o pé. Então, a pessoa, ele que é responsável de ser vitória. Você entende? É algo que nunca também contabiliza. Yeah, John, José, claro, não fica feliz. Saiu aquele projeto. Para conseguir mudar a vida de pessoas. Uhum. Mas aquilo é quem é foco. Que pode ser em foco. Canto alguém. Quanto que não pode amanhã. Quanto que ainda não pode fazer. Vocês entendem? E a prevenção é chave. Para uma prevenção. É aquele semente que amanhã. Amanhã nós estamos até beija. De ninguém que fica igual. Ainda carneiro. Tipo coisa. Amanhã para conseguir mudar a vida de pessoas. Muda a sociedade. Você entende? E é o legado que fica. Você entende? E a mim que só fazer mais que é dever. Para mim fazer tio errado. Devolve para trás. Give back. Qual que é a inspiração, cara? Eu me inspiro na tio coisas, mano.
uma das coisas que nos inspira é mar. É um amor desde a infância. Hoje a gente entende o mais show. Você entende músicas. Não tem seu ídolo. Não tem seu ídolo. E minhas ídolos está várias. Minha está fechando tudo de caixa. Nesse momento, por exemplo, nós estamos só um sax. Nós estamos para o Marley Show, por exemplo. Então, minhas ídolos está várias. Mas tem momento que sabe tchau, Toby George, Toby tchau, Princesito. Então, está várias. Então, vi tchau, motivações. Então, não tem inspira tchau, mas minha maior inspiração é minha mãe, brother. Ele é... Não acredita, mas nunca está conseguindo ser aquele filho que merece. Mesmo depois de tanto mudança... Sabe de ser orgulho, sabe de tanto... Mas podia dar uma coisa mais tchosa. Tem pequenas coisas que eu podia fazer para melhor. E hoje, sabe, meu orgulho, nunca tenho dúvida. Ele também é orgulho. Ele tem uma história da gaita, ele tem um salabanco, aguenta. Você é um canhão. Você que taxa de aborto? Relembrando que bom mais ou menos se muflava aquela hora. E jogava já. Sabe, aborto, ele tem dois lados. E boca pude... Porque por tem casos que tem que ser feito. Deixa eu dar um exemplo. Um menino que ser estuprado, então. Que fica grave, é mais. Então fala, não, me é contra o aborto. A mim nunca está cometendo um aborto. Que é uma outra situação. Mas não te torna volta para a empatia. Imagina a Joana, José com o Carlos, juntando a Joana. Joana fica grave. Onde é que é para trás? Eu costumo puxar um debate de que ele na escola forte. Que não, não situação de... É complexo. O que está? É complexo. Olha, situação, mano. A mim também tem... Mesmo que é aborto, é complexo. Yeah. Não tem a mesma coisa. A mim que está trava. A mim que está trava. Manca por julga aquele outro que está. Cada quem tem seu sapato. Bro. Puta pergunta, seria uma pergunta de David Randa, não, você é tranquilo, ei. Puta não força, não pode matar. Bro, imagina, é por e mata um cabral, mas também é por e mata um Hitler. Você mata Hitler. Aquele coisa ali, é para analisar direitinho. E acho que tem uns toques, a mãe alcançava Hitler na Rio aqui, ué. Então, se sabia, me entendava que ele é até pinchar e um corte. Mas, é um outro coisa. Se vai jogar a nível bíblico, o livro salva Hitler, ele é uma oportunidade. Yeah. O Hitler roca com o homem, matou. E aí? Criminalidade. Ou fague de sociedade, fague de ser humano? Criminalidade ou fague de ser humano? Ele foi criminalidade. Fague de sociedade ou de ser humano? Ambos. Yeah. Ambos. Sociedade é feito de ser humanos. Um grupo de ser humanos que faz sociedade. Uhum. Bom pergunta. Yeah. Bom pergunta. É um caso cabaná. Às vezes tem. Se nem passar para nem puxar o negócio ali. Um vídeo, só para ele. Se o quebra a gajo conche. Ele quebra a gajo. E, gá, Mica Simeiro te pergunta: qual que é a maior lição que eu aprendi até hoje? Maior. Bom pergunta também. Yeah, forte. Tem show, mano. Uma única lição é nunca que julga ninguém, mano. Acredita na pessoa. Havia muita acredita na pessoa. Mas muita acredita com uma vírgula. Minha vírgula é naquele sentido. A minha pude fazer para bom para um prejudicão. Só se você num país que tinha dificuldade, man. Você entrou online e gosta de ter dificuldade, man. Pessoas que têm dificuldade. Que se você toma cuidado, você para, você vira, você fica vivo com as dificuldades lá, boy.
Coca está bonito, não, man. Sabe, coca está nada bonito. Tem que ter um plano a curto e a longo prazo urgente. So, praias. Bom, eu toco para praia e eu falo Cabo Verde. Você está crescendo a nível de alguém. A nível de pobreza, você está crescendo. Você está entendendo? Então, ele te leva a tio coisas negativas. Pessoas têm que sobreviver, pessoas têm que ir em mim, mano. Você está entendendo? E vou por ser vítima de que lá, mano. Nenhum de nós nunca está isento. Salve. De que ele sana. Liga, Fanny Martins. Você te pergunta, cara, que é 5 lições que você aprende com o pai? Cara, meu pai é bravo, moço. Moço, eu conheci o meu pai de cada cabeça. Meu pai de cada cabeça. Só assim, meu pai é bravo, moço. E meu pai sabe comigo, meu pai tem anjo forte. Certeza absoluta. Minha pai, a minha se fotocópia. Em termos de fisionomia ou... Fisionomia. Minha pai é uma brava aqui, nunca estou ela. Nunca estou de ela a nível de tchau coisas para mim, é minha ídolo. Uma das coisas que me prende de tchau com minha pai, boy, tchau, tchau, é ama de bo. Minha pai está ama de ser. Minha pai está amado em mim. Ele é capaz de ter 20 escuros, dar 21 escuros e fica com dívida. Certeza, boi. Uns tempos, nos Estados Unidos, minha pai mandou um sendalo. Moço, desce com... Fala, isso é na América. Fala, meu pai, tipo, morre. Você entende? Amor para aquele que disse ele, ele quer a maior coisa. Orgulho. Minha tio, Zeca, um dia, não sabe qual, e tio manso, quase te chora. Fala, porra, nem o pai odiava, boa, sim. Olha, pai, tem tio orgulho em mim. Outra coisa que me prende tio com minha pai. Minha pai é trabalhador. Aquelas coisas que minha mãe vem passando. Para morrer, tio, alguém te criava e imagens que nunca sabe se é verdade ou não, para morrer, nunca vive. Minha pai era. E negativo nas certas coisas. Minha mãe falou, ok, eu vou só te copiar aquele lado negativo. Mas ele é trabalhador, copia aquele lado também. Você entende? Minha pai era um gajo trabalhador. Me sempre encostei minha pai a fazer algum curso. Já estou aí, hoje sempre só a fazer algum curso. E... canto minha pai mora, olha assim. Nem sei no consumo. A mim faz, eu chego com minha pai também, olha. Um castalho para ele. Canto esse cortar o pé, e está falando para mim, ele banho. Para mim, que está crendo. Então, vai para a porta do hospital, que está entra. E me faz o colo, você está entendendo? Então, aquele dia que está morrendo, canto em ti, e fala, eu sou sempre o último. Foda-se. Fudido, minha rei. E então, consegui fazer para ele com vida, você. E na morte de minha pai, minha sala está consumida na morte, minha rei. Te consome, sim, mas que é canara, ué. Você entende? É um alguém que me usa. Hoje, não tenho certeza, mas sou com orgulho, mas no momento não gasta lá, você tá? E... não sabe me perdão, não tenho certeza, não sei, não comi. Mas ele é minha, se crede. Está xindindo, está xindindo. Está bom, uma coisa que está dando beijo. Quem que vem contra mim é ter de fim, não tenho certeza. Me proteger o próprio, ainda acredita, ainda vive para aquele lado, você está entendendo? Por isso que ainda sana minha cal também, ainda está livre, às vezes ainda faz, me ser humano, mas ainda acredita na proteção, ainda acredita em ser força. Minha força é que eu sou de meu, minha cama forte que ninguém, que força de guerra, não, aquela que existe, aquela é. Mas ainda acredita em ter uma força superior que sente comigo, que é Deus, que ainda acredita na espiritualidade. Ainda acredita no espírito bom. E ele é o único espírito bom que te acompanha. Você está entendendo? Então, nunca me ensinei ainda 5 lições. Uma lição que te cobre tudo que ela é amor. Meu pai era um gajo cheio de amor. E tinha tio. Tio pessoas que circulam, tudo gosta dele. Tudo alguém que te circula, ele te fala, tudo sabe dele de hoje. E deixa o legado.
e me esse legado. Você entende? E obrigado por... Para mim, eu muito fala, tchourinha, pai. Para mim, tive tempo que gostaria, pai, mais que minha mãe. Então, minha mãe foi tchou prejudicado para aquela... E minha pai sempre terá visto bom falas de minha mãe. Você entende? Minha mãe também nunca falou uma linha, pai. Apesar de mim, eu conheci isso junto. Então, eu acredito que minha mãe merece para ir levá-lo hoje. Para tudo que é... Mas minha velha é outro sistema. Hoje não tem minha velha, ele ensina a mim. Mas ele está saindo de mim. Gente, não sei. Para ir desvore desse. Não. E Black Daddy falou, tropa, é um dos maiores rap com mais conteúdo na som. Props lhe pagar. Continua a fazer. Obrigado, mano. Obrigado. Não creio conteúdo. Não alimenta para trazer, não estuda para ele. Quer dizer, não aprende. Para uma cada música, um aprendizado. Como que surge aquele Gada Lomba, aquele Dario, se vi que você pergunta? Quer dizer, Dario, quer dizer, não me conhecia, Gá Pizarra. Ninguém está fazendo aquela pergunta, ali yeah. Sim. E Pizarra era um fardo, minha Pizarra, só para nós. E de Lomba é o meu último nome. Está carrega uma geração. Gá é o meu nome. Que tem nada a ver com o nome artístico, é o nome que torna artístico. Você entende? Porque normalmente toca que carrega um apelido. Você carrega uma família. Você entende? Hoje encontrou alguém que era Lomba para morrer música. Se calhar nunca se sabia nomear quem é e vice-versa. Então, sabia que tem alguém que tem um orgulho de ter um alguém que tem luta para positivo, que ligaram ele. Você tem ligação de sangue, que está na palavra, você pode pôr lá na chafariz onde que foram a sangue que está lá. Edmilson Garcia está falando, nada, falei apenas parabenizá-lo para seu trabalho que tem estado a fazer. Obrigado, irmão Edmilson. Já esta pergunta, como é que está hoje a rap crioulo na atualidade? Hoje eu só falei aquela coisa lá, encontrei-me com ele no arma, falei... Raps, mas primeiro não tem que ter a palma para ganhos desde o início, para tudo que as malas que fazem caminho, que tchau. Nunca se menciona um nome para que menciona outro, mas tchau. Se tchau estagnar nesse momento. Momento se tchau estagnar, quer dizer? Trancado. É uma coisa que ele fala que não concorda com ele naquele sentido lá. Botinha mais movimentos na São Vicente, Somar, praia que está muito, uma praia mais grande, mas e rap mesmo te deu um próximo passo, você tá entendendo? Botem show música tem incentivo à violência, pornografia, me interrespeita. Mas nunca de acordo. Você entende? Rap deve ser uma música de intervenção. Minha ponto de vista. Que outro tem de ser, não tem que respeitar ele. Você entende? Rap é uma música que eu consegui falar tanto coisas. A maioria da música é curto, sabe? Rap por ser longo, sabe? Posso ver um panha, alguns álbuns de rap crioulo, europeu, japonês, o que for, é material para a escola, para educa. Então, já rap assim, claro, tem métrica, tem barras, a mim também gosta de barras, só que nem é barras, não delimita palavrão, mas tem um momento de ego. It's rap, man. E tem que ir lá. Inglês fino, it's rap. Você também está curte. Está curte. E está fazendo parte. Tem um freestyle. Tem battle. E está existindo o rap. E pronto. Me encamuto. Tá, e aquele coisa de enquadramento. Querer ir área que não tem. Para mim tem que afirir com o bo. Sabendo que você está passa com o sistema. Você entende? Mas tem. Não está chamando rap na Cal Verde. Rap, hip hop, aqueles cinco elementos. É tudo distorcido. Acho que está junto. Esqueça a roda. Você está cada um por si. Rap está um bocado caranguejo. I'm sorry, aquilo é que é verdade.
me entra em experiência também. Quero ter essa experiência também. Me sou um pouco bem faz. Mas junto, eu estava mais longe. Tinha nunca entende. Tinha nunca entende. Ou exata forma que eu entendi? Não, não, para mim, não para mim, ainda falei não. Para mim, será que me sou fazer o suficiente para não ter nenhum? O mais fácil mesmo, falei, esse. Na vontade era, ainda ficar aquele outro moco. Mas ainda nunca entende, mas nós juntos. Por isso que ainda nunca tem aquele respeito que não tem. Não tem um grande... É de ontem, defende aquele que usa um coste diferente. Está falando, mas nunca tem tanto... João Bíblia. Mano... Você gosta de vídeo? Ok. E... É de ontem, está falando, mas nunca tem um público de homem. Ele é... A mim não concorda, mas não tem. Não entendo esse ponto de vista naquele ponto, mas ele defende aquela tese, ele é forte. É um gajo tão inteligente. Você entende? E hoje ainda acredita, mas em liceus, entre adolescentes, mesmo pessoas grandes, pessoas que Toby rap. Você entende? Se Toby não teve tchau, ganhos, hoje minha mãe Toby rap. Você entende? Alguém de tempo de independência. Hoje, crianças, tudo quase, tudo rap. Mas, botem trends. Botem pouco líderes. E botem sepa carneiros. Carneiro também é para onde que eu ia.